fazer a rota. Bom dia, meus amigos. Depois de, eu acho que mais de 10 dias sem gravar para vocês aqui no canal, voltamos. E ó, o estado. É, hoje nós começamos o dia antes das 6 da manhã, porque o sol aqui judia. Agora eu acho que é 8 e pouquinho da manhã. Eu já fiz um monte de coisa. O Pedro tá lá embaixo também, trabalhando no rancho. E como eu gravei aí no último vídeo para vocês, por que que a gente ficou afastado todo esse tempo, que nós fomos para Curitiba e quando nós voltamos com a peste 19, né? E aí nós ficamos, na verdade, acho que a gente ficou no máximo uma semana ali, meio... Nem deu uma semana, pra falar a verdade, eu acho que foi uns 3, 4 dias que a gente ficou de fato de repouso. E aí nós tivemos que colher o trigo, tivemos que fazer uma série de coisas, isso tudo eu já contei no outro vídeo para vocês. E hoje eu quero mostrar, aproveitar aí que a gente já tá legal. Eu ainda tô com um pouquinho de tosse, mas assim, já estamos já com força quase total. Eu diria assim que uns 98% assim a gente já tá dando conta do recado. E esse tempo que a gente ficou sem trabalhar na chacrinha, que na verdade fechou quase um mês, porque antes de ir para Curitiba, nós paramos uns dias antes para a gente dar uma descansada e organizar as coisas para ir para Curitiba. Curitiba foi super corrido, a gente tinha um monte de coisa para fazer lá, enfim, trouxemos um monte de coisa para cá. Então, chegando aqui, tivemos que organizar essas coisas também. E a gente acabou tendo que colher o trigo com gripe, com tudo. Isso tudo eu já contei para vocês aí no canal. Então hoje eu vou mostrar para vocês que a gente já tá tirando mato, que o mato cresceu um monte nesse período, né, que a gente ficou aí sem trabalhar. A uva já cresceu, o maracujá já tá dando flor e o rancho já tá sendo fechado. E por que que eu pulei várias etapas aí para vocês? Eu acabei não gravando esses dias todos e não mostrando, apesar de nós estarmos trabalhando muito aqui, eu acabei não mostrando isso tudo para vocês, porque a gente tinha muita, mas muita, muita coisa para fazer nessa volta. E mais com a gripe, acabou acumulando mais um tanto ainda. E aí a gente acabou priorizando trabalhar e dar uma geral em tudo aqui antes de voltar a gravar, porque queira ou não, os vídeos também demandam aí um pouco de tempo. Tá bom, galera? Então, explicado isso, eu vou mostrar aqui para vocês algumas coisinhas, né? Aí de como que tá a chacrinha. E eu quero aproveitar aqui também e fazer um agradecimento especial para alguns dos nossos seguidores aqui do canal que sentem a nossa ausência e que mandam ali no particular pra gente. Vocês estão bem? Tá tudo bem? Estão precisando de alguma coisa? É, vocês estão sumidos? Gente, esse carinho de vocês, ele nos dá mais força, mais energia pra gente voltar aqui e continuar gravando e continuar mostrando, porque às vezes é tanta coisa para a gente fazer que acaba realmente meio que batendo um desânimo e a gente acaba priorizando outras coisas. E o canal é importante para nós e a gente gosta de levar e compartilhar tudo isso que a gente está vivenciando com vocês, né? É um momento bastante diferente agora que a gente está vivendo. A galera que segue aí há muito tempo o canal, né, sabe que houveram várias mudanças desde que a gente criou esse canal. E pro ano que vem vai ter mais uma, tá? Mas pro ano que vem eu conto para vocês, tá? Então, uma das coisas que a gente foi fazer em Curitiba foi dar encaminhada já aí nas coisas que vão acontecer o ano que vem. Então, esse ano a gente tá, ó,
precisamos conseguir terminar esse desafio aqui, que é a construção do rancho e limpeza desse terreno. Falta pouco, falta pouco. Então vamos passear um pouquinho, vamos lá ver como é que o que tá acontecendo hoje aqui. Vamos acompanhar um pouquinho a construção do rancho. E eu vou começar mostrando para vocês aqui, ó, pelo parreiral, tá, gente? Olha, essas aqui são aqueles pezinhos de uva. Quem assistiu o vídeo do dia que nós plantamos, né? Que vieram três, que era a moscatel, que a gente não curtiu muito a muda. Duas delas pegaram e uma morreu. Aí nós compramos daquele outro fornecedor que nós tínhamos gostado bastante, mas dá uma mudinha da moscatel branca, porque a roxa ele não tinha, né? Aquelas duas, eles são a roxa, então ficou duas roxas e uma branquinha, que essa aqui ainda não brotou, porque a gente plantou essa semana. O amendoim nós plantamos antes de ir para Curitiba, e nos dias que nós ficamos lá, deu muita seca. Apesar dos nossos vizinhos terem nos ajudado aqui, terem vindo aqui quase todo dia molhar para a gente, a seca foi tão intensa que brotou pouco amendoim. Ó, vocês podem reparar que tem muita falha. E a gente não estava com tempo agora para ver isso, então a gente resolveu deixar assim mesmo. E essas aqui, ó, são as mudas daquele fornecedor que a gente gostou bastante. Olha como ela está desenvolvendo, gente, ó. Isso aqui eu já tá, acho que mais ou menos com meio metro. Olha só como ela desenvolveu. O Pedro já fez o desbaste de um dos galinhos, né? Porque você tem que deixar o galho guia, né? Então escolhe o galho mais forte. E olha só. E depois deixa o galho mais forte subindo, e os mais fraquinhos você vai tirando, né? Que é para dar força aí para a uva, para ela subir. Olha só. Olha que bonita que elas estão, gente. E não vai demorar muito para chegar lá na ponta, lá em cima. Ah, deixa eu mostrar essa outra aqui. Essa aqui também acho que é a mais bonita de todas. Olha que linda que elas estão, gente. Então, e nós ainda temos que acabar, ainda temos que colocar os pontaletes aqui em cima. Ainda temos mais um tempinho aí, eu acredito que um mês, não sei. Aqui tava tudo muito cheio. Desculpa, gente, que eu tô ofegante, porque eu tô cansada já, que eu tava limpando o quintal. O mato cresceu muito esses dias que a gente ficou sem trabalhar, mas muito mesmo. Tava tudo tomado. Aqui eu ainda não limpei, ó. Aqui no meio das pedrinhas. Aqui, essa área de grama aqui que a gente plantou, ó, tá quase fechando. Mas o mato tinha crescido, que tava alto assim, ó, gente, ó. Tinha capim aqui super alto no meio. A couve acabou pegando muito pulgão também os dias que a gente não estava trabalhando, que a gente acabou não conseguindo cuidar. Então eu arranquei as mudas antigas, replantei todas as mudinhas aqui de couve. É, o quintal aqui, os caminhos tinham enchido tudo de mato. Tava uma coisa quando a gente começou a trabalhar de volta. Eu ainda tô com um pouco de tosse, então quando eu tô falando, às vezes eu preciso parar aqui, ó. Então, aqui o endro, a camomila, aqui já tá dando, logo vai dar pra gente colher também já alguma coisa do endro. O endro é muito utilizado para fazer conservas, tá, gente? E aqui o maracujá crescendo pra caramba, olha só. Olha que bonito que tá ficando isso aqui, ó. Então, é assim, ó. E aqui, isso tudo eu fiz semana passada, domingo, a gente estava trabalhando, sábado, domingo, feriado, nós trabalhamos direto. Bom, a pilha de pedra de entulho ainda está aqui. Nós vamos agora ver se nós conseguimos arrumar uma máquina para vir retirar esse entulho e também para abrir esse espaço aqui, que é onde vai passar o carro, né? Vamos ver o que vai rolar. E aqui o trigo, meus amigos. Aqui eu ganhamos mais uma mudinha. Essa aqui é uma laranja Bahia. As outras ali, olha como elas estão bonitas. E aqui o trigo que nós colhemos ainda com gripe, né? Ontem nós colhemos o feijão, mas eu vou mostrar aqui o trigo para vocês. Então, a palhada do trigo, ela ficou toda aqui. E o Pedro já fez uma aplicação de calcário e a serragem também, que está saindo aqui da construção, também já foi jogada ali. A gente já vai começar a preparar para plantar outras coisas. E o trigo está aqui, ele não foi debulhado ainda.
Ele tá aqui, ó, secando. Então, todo dia a gente cobre ele, né? A gente, o Pedro, né? Ele cobre e de manhã cedo descobre novamente. De vez em quando dá umas mexidas aqui, umas viradas, que é para ele secar bem. A gente não tá com tempo agora para fazer debulhador nem nada, então dá para deixar ele um tempo aqui e para depois debulhar e moer, né? Então assim. E aqui, como vocês veem, olha só, olha o quanto já evoluiu, gente. E eu não pude mostrar nada disso para vocês esses dias. Então, aqui, ó, o Pedro já está fazendo as paredes. E para fazer essas paredes, tem um detalhe que eu já vou mostrar ali para vocês. Oi, amor. Oi. Conversando com o pessoal aqui. Ah, que bom. Ele fez o macho e a fêmea. Tá, então, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, ó, para vocês na tábua, ó. Uma por uma dessas tábuas, primeiro ele passou a serra, a circular, para deixá-las bem retinho. Depois ele fez com a topia o macho aqui, ó, né, que é o encaixe, ó. E aqui do outro lado, deixa eu ver se eu mostro aqui para vocês, ó. Do outro lado a fêmea, tá? A topia, ele acabou até comprando mais uma, só que ela chegou um pouquinho atrasada e ele já fez quase todas as madeiras. Então não resolveu muito. Essa topia ele tinha que fazer parar, dar uma descansada, depois fazer de novo, e assim foi. E agora fazendo os encaixes. Essa parte de cima aqui é complicada, porque já não alcança mais, né? Então já vai ficando cada vez mais difícil até chegar lá em cima. É, na escada, sobe, desce, e é bem cansativo. Ah, só aparece a cabecinha do homem lá em cima. Já tô ficando do lado de fora. Já tô ficando pra fora de casa, amor. Ai. Não tá fácil. Então, e aqui é assim, ó. Ele vai colocar toda a madeira até lá em cima, vai fechar, fazer todo o fechamento. E depois que ele fizer esse fechamento, ele vai fazer aqui o acabamento, o quadro, né? Vamos dizer assim, eu não sei, ele que sabe os nomes técnicos, mas os quadros, aonde vai ficar a porta, mais ou menos aqui onde tá a garrafa de café ali, ó. E aqui, ó, também vai ter um janelão. Então ele vai fazer, só que ele vai cercar até lá em cima. Depois ele faz esses quadros de janela e porta. E daí ele abre isso, eu acredito que na motosserra, não sei como é que ele vai fazer. Mas isso eu vou mostrando aí para vocês. E também a parede aqui, que vai fazer a divisória da cozinha e da oficina, vai ser feita por último, porque vai ser colocado o lajota no chão e tudo antes de fazer. Então é essa parede aqui também. Deixa eu afastar um pouquinho para vocês verem. Esta parede aqui que divide, né, aquela parte de lá, a oficina e a cozinha da garagem aqui, também ele vai fazer, vai ser a última parede que ele vai fazer, porque ele vai ter que abrir a porta lá antes de poder fazer essa parede aqui. Hoje esse vídeo ele vai ficar um pouquinho misturado, porque como a gente ficou muito tempo sem gravar, então vou mostrar um pouquinho de tudo aqui para vocês. Aqui é a cebola e o alho. Olha como tá grande, tá bonito isso aqui. Eu acho que vai dar cada cabeçona de cebola. O alho também tá super bonito. E aqui ontem o Pedro colheu o feijão. Eu ajudei um pouquinho, né? Mas eu também tô com tanta coisa para fazer que às vezes eu nem dou conta de fazer algumas coisas junto com ele. Ele que tem prática de fazer colheita, olha só. E tá aqui por enquanto. Amanhã ele vai fazer um negócio que é de colocar na madeira. Tem um nome, isso eu não me lembro. Tá? Que é para colocar na madeira certinho, enfim. Acho que é empipar que chama-se, se eu não me engano. E ontem também eu já aproveitei para tirar um pouco o capim aqui da divisa, limpamos tudo, né? Porque é muita coisa, muito serviço realmente para fazer. Então, ó, as pilhas de capim aqui ainda que eu tenho que ainda recolher, né? Que eu fui tirando aqui em volta da cerca com o vizinho aqui, tava aqui só capim.
Olha só, aí ficam as pilhas aqui, o que eu ainda tenho que recolher. E aqui no meio do milharal aqui também já colhemos alguma coisa. Olha só como o milho já tá grandinho também. E os pés de mandioca aqui, ó, que a gente plantou logo que nós chegamos aqui, ó. Ó, mais uns meses aí, acho que já vamos começar a colher mandioca aqui do quintal também, ó, gente. Olha como já estão grandes os pés. E aqui a cana, a cana não sei porquê, mas não pegaram todos os pés. Esse aqui é cana de açúcar, que a gente plantou aqui perto da cerca. E nem fizemos muita questão também, porque essa não é a cana boa para fazer açúcar mascavo e rapadura. E eu falei pro Pedro que eu gostaria de ter aquela branca, acho que, se eu não me engano, é a branca que utiliza isso, essa era a cana amarela. Depois a gente vai ver se a gente consegue mudas da outra cana. E olha só como que tá tudo aqui. A batata doce esparrou um monte de rama aqui. A gente ainda não arrumou um lugar definitivo para ela. Então estamos deixando aí que vá crescendo, enfim. Depois a gente vai ter bastante rama aí pra gente fazer. O tomate, gente, eu já colhi bastante. Eu já fiz alguns vidros de conserva, quer dizer, conserva assim, fiz molho bolonhesa, fiz extrato de tomate, fiz com o tomatinho cereja que tem lá em cima, fiz confite e, ó, e ele já tá na hora que eu praticamente já acabar de colher. O pé já começa a secar essa altura, então essa semana eu vou tirar aí um ou dois dias para acabar de colher esse tomate e também começar a fazer já o restante. Provavelmente esse resto aqui eu devo transformar em extrato, não sei ainda. Vou pensar sobre isso depois, que o extrato ele é mais difícil de fazer do que o molho. Mas só que eu só fiz um vidrinho de extrato até agora, então acho que provavelmente eu vou fazer. E a beterraba também eu tenho que acabar de colher. E eu não mostrei isso para vocês, mostrei no vídeo shorts, rapidinho. Eu já fiz alguns vidros, né? Mas essa semana, daí quando eu for fazer, eu vou gravar para vocês também, para vocês verem esse processo, tá? O repolho, cabecinhas já estão começando a fechar aqui, ó, também, olha só. Ó, olha que bonitinha que elas estão, gente. Mais um parafuso que foi. Ah, e tem um detalhe aqui, não tem prego esse negócio. Se não fosse só no encaixe sem prego, é tudo parafuso aqui. Três caixas de parafuso. Aí tudo parafusado esse negócio.
carne aqui, já tá cozinhando uma panelada de tomate. E aqui, ó, esses mais verdinhos eu separo, deixo eles madurarem aqui mais uns 2 ou 3 dias. Vai dar mais uma panelada igual aquela dali. Tô fazendo o almoço aqui também, e só para vocês entenderem, esse tomate aqui, depois eu vou passar ele numa peneira. Por enquanto ele só tá cozinhando sem água, sem nada. A água que junta aqui é dele próprio. E ele faz uma sujeirada que é meio chato essa parte, mas tudo bem. E aí depois eu vou passar ele numa peneira. Aí eu volto, tiro a semente, a casca, né, na peneira, e dessa polpa eu volto pra panela e vou apurando ele. Só depois eu vou colocar um pouquinho de sal, açúcar e bicarbonato, que ajuda a conservar e dar uma cor mais forte aí no extrato de tomate. Então aqui eu vou sair extrato, isso aqui deve reduzir mais ou menos para 1/3 aqui da panela, 1/3, quase metade ali, ó, um pouco menos, né? Extrato de tomate é uma coisa um pouco chata de fazer. Agora o que eu tô fazendo é coando, ó, e isso aqui depois vai voltar pro fogo pra apurar. Então o que que eu faço? Aqui eu bato, né, eu vou colocando aqui, ó, no meu processador e vou bater isso aqui. Depois eu vou coar nesta peneira aqui primeiro, e depois eu tô coando nessa peneirinha. O ideal seria aquelas peneirinhas de inox, enfim, que é melhor para coar, mas eu não tenho aqui, então vai com o que a gente tem, tá? Então é só para vocês terem uma ideia aí, mais ou menos isso aqui vai ser transformado em extrato de tomate. Gente, não é fácil fazer isso aqui, ó. E ele, o extrato, ele rende um pouco menos, acho que até já comentei isso aí no vídeo, tá? Então, vê que esse panelão aqui, ó, provavelmente no final ele vai dar uns 2 ou 3 vidros, no máximo de 600 ml. Eu acredito que dê 2 vidros de 600 no final. Esse processo do extrato de tomate, gente, não é, ele é simples, mas ele é um pouco trabalhoso de fazer. Mas eu acho que é muito interessante aí pra galera que tá ligado aí em autossuficiência, em sobrevivencialismo, a galera que tá entendendo aí que o mundo tá meio estranho, que a gente não sabe direito para onde as coisas estão caminhando, né? Um monte de conflito, coisa rara, enfim, vocês sabem do que eu tô falando. E da importância de, pelo menos, aprender a fazer. Mesmo que você more em um apartamento, que você não tenha hoje condições de produzir, é importante aprender como armazenar, como fazer, como que é o processo. Porque, para quem não sabe nada, talvez se bata um pouco na hora de fazer. Então, eu aprendi tudo isso quando eu era criança ainda, né? Minha mãe sempre fez muita conserva, até hoje ela faz. Enfim, então eu aprendi e passei um longo tempo da minha vida sem fazer, mas como eu sei a base, então eu nunca esqueci, né, como que são os processos. E se você sabendo a base, você pode criar, inclusive, novas receitas também. Então, como eu falo, é trabalhoso? É trabalhoso, gente. Mas como a gente não consegue consumir tudo aquilo que a gente produz naquele período em que a gente está produzindo, se for tentar consumir tudo, boa parte, eu diria que mais da metade vai se perder, fatalmente vai se perder, né? Porque a gente não tem condições de, a menos que plante só uma coisa por vez e fique consumindo só aquela coisa, mas isso ninguém aguenta, né, gente? Então, esse processo da gente conseguir armazenar, porque depois a gente também vai fazendo a rotatividade de cultura. Se eu tiver armazenado várias coisas de tomate, por exemplo, molho, extrato, 2, 3, 4 tipos de molho diferente, que é possível variar com uma mesma fruta, uma mesma verdura, você pode fazer variações de receitas para armazenar. Eu posso depois ir fazendo, dentro de um espaço pequeno de terreno, eu consigo ir fazendo rotatividade de cultura, né? Então é isso, meus amigos. Aqui eu tô hoje só mostrando
explanando, na verdade eu não tô ensinando ninguém, eu só tô mostrando para vocês que é possível, né? Até porque a gente tá aí realmente um pouco tempo, mas se vocês quiserem, deixem nos comentários. Se quiserem realmente aprender o passo a passo, deixem nos comentários, que daí onde eu faço um vídeo para vocês mostrando passo a passo desde o início do processo aí para vocês entenderem como fazer. Bom, agora eu vou continuar aqui porque tem muito serviço hoje ainda. O molho tá todo coado já. Eu coloquei aqui sal, açúcar, foram 2 colherzinhas de sobremesa de sal rasas, 1 colher rasa de açúcar e uma pitada, mais ou menos uma meia colher dessa daqui de bicarbonato de sódio. Aí ele dá essa espumadinha aqui, ó. E o bicarbonato, ele ajuda a conservar e também a deixar o molho mais vermelhinho. Agora é só ir apurando até ele começar quase que desgrudar da panela. E aí o nosso extrato de tomate vai estar pronto. Aí é só esterilizar os vidros e fazer o processo ali de vedação dos vidros, enfim. E esse que sobrou aqui, ó, que é a semente e uma casquinha dele, enfim. Esse daqui não precisa jogar fora. Isso aqui agora eu tempero, coloco ali manjericão, alecrim, cheiro verde, cebola, alho, pimenta, o que eu senti vontade de colocar ali. E faço um molhinho de tomate. Esse aqui pode fazer um ovinho mexido de manhã cedo, que o Pedro adora. Temperar um macarrão, um perorê, enfim. Aí usa para o que você quiser, tá? Então, esse aqui, como ele vai dar pouquinho depois também, aí esse aqui eu deixo para a gente ir consumindo aqui no dia a dia. Eu posso fazer e congelar ele e ir consumindo à medida que a gente sentir necessidade. E aqui, meus amigos, o resultado aqui do extrato de tomate, tá? Então, deu 3 vidrinhos aqui, ó, de 300 gramas e um vidro de 600 gramas, tá? Parece pouco, mas isso aqui ele é extrato concentrado. Então, uma colherada disso aqui você consegue fazer um molho aí para temperar alguma coisa, tá? E aqui são os molhos que eu fiz um outro dia, que eu não mostrei para vocês, que são um molho que ele tá com carne moída aqui, ó, que a gente moe em casa também, enfim. Pedro compra a carne e a gente usa o moedor aqui para fazer. E, ó, então aqui, ó, eu já tinha feito alguns. Este aqui, ele é o confite, que ele é feito com tomate e cerejas. Pode reparar que ele tá mais inteirinho ali, o tomate. E azeite de oliva e vários temperinhos, né, que é levado ao forno também. Aqui, no caso, eu posso fazer até no micro-ondas, se eu quiser. Esse aqui é super fácil de fazer, prático. Dá para fazer na hora para consumir, tá? Então, como a gente tem bastante tomate cereja aí, eu também tô fazendo alguns para armazenar. E aqui alguns de beterraba, que também eu já tinha feito outro dia, tá? Aqui eu tenho um vidro grande, esse aqui é de 800 gramas. Beterraba é muito simples, eu acho que é uma das conservas mais fáceis que tem de fazer, a de beterraba. E aqui docinhos de banana. Também eu tinha feito alguns já foram até consumidos. E, claro, a banana não é do quintal ainda, mas sempre que a gente tem uma sobrinha ali de banana que já tá bem madurinha, eu faço o docinho e vou guardando, tá? Então, por enquanto, não tem, assim, não é um volume muito grande, mas já tem aí os nossos primeiros vidros de coisas, com exceção ali do doce de banana, o resto tudo produzido aqui no quintal. Tá? Então, tudo da nossa horta. E a semana que vem, provavelmente, eu vou fazer mais vidros de beterraba. Aí, sim, vai dar uma quantidade maior, porque eu vou colher toda a beterraba que tá lá embaixo. Então, eu acredito que vai dar aí uns 15, 20 vidros a mais de conserva de beterraba. E o rancho já tá aqui, ó, com 2 paredes erguidas. Hoje, provavelmente, o Pedro deve concluir aqui a terceira parede. E olha, eu tô achando que tá ficando bem legal.
Tem bastante serviço aí ainda. Na próxima semana vamos fazer novas filmagens aí mais resumidas para vocês. Como eu falei, isso aqui foi um aparato de várias coisas. E a semana que vem vamos gravar um vídeo debulhando o trigo e fazendo o tratamento do trigo aqui. Então deixo isso como suspense aí para vocês para o próximo vídeo, que esse vídeo aqui já ficou bem longo. Então, finalizando por aqui, meus amigos, mais uma vez obrigado por estar nos acompanhando e até o próximo vídeo.